Oi, gente. Eu tô aqui para falar sobre os brotos no feijão, para falar sobre as larvas no feijão. Eu morei na roça muitos anos, trabalhei na plantação, na colheita do feijão e hoje eu me encontro fora do país já faz 11 anos. E eu queria falar sobre a respeito disso, que eu passo olhando nas redes sociais e eu tava vendo isso. E ai, um problema. Pode que tenha larva no feijão e pode que não tenha. Que nem já vi muitos vídeos. Aí broto no feijão. Sim, é certo. Também, se o feijão é guardado de forma inadequada, tipo assim, com fora de temperatura, ou uma temperatura mais elevada, ou uma temperatura mais úmida ou mais seca, o feijão pode brotar. Sim, pode brotar e essa larva, e aqueles dizem que é larva, pode crescer. O que é que acontece? Aí as pessoas acham que é larva e não é larva. Isso é só somente o broto do feijão. E também pode, se está uma temperatura meia baixa, com muita umidade, por um período muito longo, pode também que esse feijão pode vir dar bicho. Aí é uma possibilidade nisso. Então, creio, gente, escolha bem seus feijões antes de cozinhar. Cozinhe o feijão bem, que eu creio com a larva morta, com a temperatura mais de 200 graus, eu creio que ela não vai te fazer mal nenhum. Eu creio que não. Eu creio que nada resiste a um fogo de 200 graus. E se fosse assim, a carne de porco mataria, porque a carne de porco é que tem mais bactéria na face da terra, é a carne mais suja. Se você cozinha ela inadequada ou assa ela adequadamente, ela não te faz dano nenhum. Tirando a gordura, né? Ok, gente, fica aqui meu. O que eu penso, o que eu acho sobre a larva do feijão. Ok.